Oi pra você que está assistindo esse vídeo. Hoje vai ser um vídeo diferente, não vai falar de nada, só vai falar do meu gato. Olha que bicho fofo. Você é fofo. Aqui na tela aí dá pra ver que ele tem um olhinho preto, mas só que ele não tem olho preto. Ele tem um olho azul e verde. Ó, olha o que eu aprendi, ó. Uma nota. Fica. O que ele faz? Pega. Pega o dinheiro. Guarda o dinheiro. Ai, coisa fofa. Guardou. Ele vai guardar. Quando o dinheiro sai, olha o que ele vai. Pega. Guarda o dinheiro. É muito fofo. Né? Fly, to fly, to fly, to fly, to fly, to fly. Olha pra câmera. Vem, Branquinho. Vem, Branquinho. Ele tá tentando guardar o celular. Meu Deus, bicho é muito fofo. Que droga que você tá fazendo? O que tu tá fazendo? O que tu tá fazendo? Ele pegou o celular. Espera, Garela. Garela. Depois. O que tá fazendo? Espera. Gato. Olha pra câmera. Olha pro gato. Teto inferno. Não, show de Jesus. Gato ladrão. Gato policial. Ó. Coloca o dinheiro aqui, ó. Ele pega o dinheiro. Olha o que ele faz. Coloca aqui. Ele vai pegar. Fica protegendo. É muito fofo. Vou fazer uma fotinha pra mostrar. É difícil. Desculpa pra quem acha que eu tô matando o bicho, mas não tô não. Você tá no meu Instagram. No Instagram da minha mãe mesmo. Eu não tenho. Instagram aí. Instagram da minha mãe. Uma coisinha fofinha. Agora
Diga tchau para as pessoas. Tchau. O que passou agora foi meu pai. Deixa o like no vídeo de João Neto. Se tu não deixar, eu vou ganhar sua cara. Se não deixar, eu vou ganhar a sua cara. Que porra foi essa que eu fiz? Sei lá. Ui! Então, eu era o gato.